Dois adolescentes de 15 e 17 anos, internos do Centro Socioeducativo de Ipatinga, fugiram durante uma atividade física e cultural no Parque Ipanema nesta segunda-feira. O educador físico disse à polícia que os adolescentes aproveitaram um momento de descuido da equipe. Segundo os agentes, os internos se comportaram normalmente, cumprindo a programação proposta das atividades. Eles foram vistos correndo sentido ao bairro Jardim Panorama, passando por uma ponte que liga o bairro ao Parque Ipanema. Os agentes acionaram a Polícia Militar no início da noite. Segundo informações da Polícia Militar, os adolescentes foram capturados no início da tarde desta terça-feira. Siga nossas redes sociais, se inscreva em nosso canal, Zug Conteúdo o tempo todo.